Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Sem Cabos. Meu nome é David e aqui eu falo sobre notícias, lançamentos, novidades e curiosidades sobre a tecnologia. E no vídeo de hoje irei falar um pouco sobre o lançamento dos novos Galaxy S22 da Samsung, que ocorreu na última quarta-feira, dia 9 de fevereiro. E após a vinheta, estarei mostrando um pouco dessas novidades, inclusive uma que muita gente vai gostar. Fica comigo! Sem Cabos. E a Samsung apresentou na última quarta-feira, 9 de fevereiro, a sua nova linha de flagships, os Galaxy S22, e com eles algumas novidades que são muito atraentes para quem gosta da linha. Dentre as novidades está a versão Ultra, que agora ela vem moldada no design das versões Note. Isso mesmo, a Samsung resolveu trazer a linha Note para dentro da linha S, que já era algo previsto devido a vários vazamentos que ocorreram as semanas anteriores. Mas começando pelos mais básicos, a Samsung resolveu enfim voltar com a traseira de vidro. Deu fim àquela traseira de plástico que muita gente ficou decepcionada. A tela do Galaxy S22 continua sendo uma Dynamic AMOLED 2X com a taxa de atualização variável de 120 Hz. A tela teve uma pequena redução no tamanho, assim a resolução também, mas a concentração de pixels continua sendo a mesma, então você não vai ter uma perda de qualidade na tela. Falando de câmeras, o Galaxy S22 vem com um conjunto triplo e a principal ainda com a abertura f1.8, mas agora com 50 megapixels de resolução. E ainda uma ultra wide de 12 megapixels e uma telefoto de 10 megapixels. A câmera frontal continua com os mesmos 10 megapixels e abertura f2.2. Em questão de vídeo, a Samsung não fez alterações significativas. Mas uma das principais novidades para toda a linha S22 é que agora a Samsung vem equipando seus smartphones com um novo Snapdragon 8 geração 1, que há muito tempo se falava porque a Samsung apenas queria trazer smartphones com o Exynos, que muita gente já achava ruim porque ele esquentava demais, não tinha tanta performance como os Snapdragon e acabavam se desfazendo rápido dos smartphones esperando que a empresa lançasse uma versão com Snapdragon no Brasil. Os gráficos ficaram melhores com a implementação da GPU Adreno 730. Para multitarefa, a empresa decidiu manter os mesmos 8 GB de memória RAM. Também o aparelho tem versões de 128 e 256 GB de memória interna. Em bateria, a Samsung trouxe 3.700 mAh, 300 a menos que na versão passada. É, Samsung, e aí você pisou na bola, né? E o carregamento rápido de 25 watts e o wireless de 15 watts. A entrada para carregamento continua sendo USB tipo C, a mesma utilizada nos Androids atuais, e também continua com o carregamento reverso. A versão Plus vem equipada com um display de 6.6 polegadas e mantém-se o Full HD Plus. A bateria teve uma redução de 300 mAh e agora passa a ser 4.500 mAh. Com um carregamento de 45 watts por cabo e os wireless de 15 watts. Ainda vem também com uma novidade que é o novo Wi-Fi 6E, que tem uma melhor qualidade de conexão. Sobre as câmeras do S22 Plus, são praticamente as mesmas que estão presentes na linha mais básica. Então não tem muito o que estender aqui sobre o S22 Plus, apenas esses adicionais que ele tem sobre o irmão mais básico.
Agora chegando na parte mais desejada, vamos falar sobre ele, o Galaxy S22 Ultra, que veio com um novo design, que não é tão novo, né? Ele veio atualizado para ser o sucessor da linha Note, equipado com caneta e tudo que tiver direito. A Samsung trouxe no Galaxy S22 Ultra uma tela de 6.8 polegadas com resolução 2K e o Dynamic AMOLED 2X. Também vem com 500 ppi de densidade e 1750 nits de brilho com uma nova tecnologia de adaptação externa e a proteção Gorilla Glass Victus Plus. Vale ressaltar que a taxa de atualização variável da tela agora passa a ser 120 Hz, mas de 1 até 120, a mesma que está presente no iPhone 13 Pro Max. Vemos que a Samsung resolveu fazer uma aposta alta para tentar resolver um dos problemas mais graves que a linha S tem, que é a bateria. A bateria continua sendo de 5.000 mAh, mas agora com suporte a carregamento rápido de 45 watts e o carregamento wireless de 15 watts e também o mesmo carregamento reverso. Assim como os outros, o S22 Ultra também vem integrado com o Snapdragon 8 geração 1, mas o principal destaque dele é a inclusão da S Pen. É isso mesmo, a Samsung resolveu dar vida novamente à linha Note, só que agora na linha S. O Galaxy S22 Ultra vem com a caneta S Pen e o design completo da linha Note. E ficou lindão, como vocês podem ver aí na imagem que está passando na tela. E as câmeras do Galaxy S22 Ultra permanecem as mesmas da linha anterior. Uma principal de 108 megapixels, uma ultra wide de 12 megapixels, uma telefoto de 3x de 10 megapixels e uma telefoto de 10x de 10 megapixels. A diferença está porque a Samsung, com o novo processador da Qualcomm, vai aplicar o seu tratamento de software com melhoramentos, né, incrementos na nova linha de smartphones da Samsung. Alguns aprimoramentos são o Night Graph e também o modo Pro em todas as câmeras, para que você possa tirar um melhor aproveitamento de todas as lentes. E a pré-venda para o mercado internacional começou na quarta-feira 9, com datas de entrega para o dia 25 de fevereiro, e segue alguns preços divulgados pela Samsung. Galaxy S22 a partir de $799, Galaxy S22 Plus a partir de $999 e o Galaxy S22 Ultra a partir de $1.199. De acordo com informações, ainda não temos um preço oficial para o Brasil, mas tem alguns sites que já divulgaram supostos preços do Galaxy aqui no Brasil. Então vamos ver. Galaxy S22 com 128 GB de armazenamento será oferecido pelo preço de R$ 5.999, enquanto a versão de 256 GB subirá para R$ 6.499. O Galaxy S22 Plus chegará por R$ 6.999 e R$ 7.499, respectivamente. Por fim, o mais desejado, o Galaxy S22 Ultra, custará R$ 9.499 na versão de 256 GB e até R$ 10.499 com 512 GB de memória interna. Então, podemos esperar que esses sejam os preços mais próximos do que serão divulgados no lançamento oficial da Samsung. Pelo visto, não é dessa vez que veremos preços a menos no Galaxy S, mas esperamos que pelo menos não tenham uma alta tão grande. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado das informações que aqui eu trouxe. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito, ativa o sininho
para receber todas as notificações e deixa o seu like para ajudar o nosso canal. E eu te espero no próximo vídeo. Valeu!